Oi, vovô. Tá fazendo o quê? Ah, sabe como é. Coisa de avô. O que você acha da gente recolher uns morangos? Mas parece ocupado. Não, não estou, não. Vamos lá. O quê? Você nunca amou na vida? Eu realmente odeio esse cavalo, mãe. Mas isso é necessário? Mas é claro que é. Olha pra você. Tá praticamente mancando. Se esse monstro te derrubar mais uma vez, pode quebrar alguma coisa. E eu não vou deixar você perder o campeonato porque tem uma mula desobediente. E por que a gente não solta ele na floresta? Olha, Violeta, você tá falando besteira. Pelo menos no abatedouro, ele vai ser útil pra alguém. Como esse capacete não bagunça seu cabelo? Parece mágica. Morangos. Ah, que bom. Eu tenho todo o trabalho de pegar os morangos e você come. A vida é tão injusta. Não, mãe, sabe aquele cavalo que a Violeta tá sempre brigando? Safir? O quê? Eu acho que ele jogou a Violeta no chão muitas vezes. Levaram pro abatedouro hoje de manhã. Ah, por que você não me falou isso antes? Eu não, eu só... Vovô Renzo! Pega o seu carro! Não se preocupe, ninguém vai te machucar. Como posso ajudar? Viemos pegá-lo de volta. Desculpe, senhorita, os cavalos não podem ser levados de volta daqui. Ele já tem outro destino. Shhh, está tudo bem. Quanto pagou por ele? Não é quanto eu paguei por ele, eu tenho um investimento para cobrir. 350. Vamos conversar. Tá tudo bem. Vamos pensar em alguma coisa. Ele é seu. Não tem dinheiro para isso. Olha, o dono do abatedouro é um cara razoável. Às vezes isso é o bastante. Eu vou pegar uma cenoura para ele. Diga sua senha. Antes de ir em uma grande aventura embarcar, aprenda todos os segredos do lar. E ele consegue seguir a raiz de uma árvore no subsolo até o tronco dela sem precisar ver. E ele sabe te dizer exatamente quando vai chover. Sabe a hora exata. Na verdade, eu não lembro do Simô fazendo isso. Ah, eu tô chutando. Mas eu sei que é verdade. Ah, ela não para de falar do Simô há uma hora. Você consegue fazer ela parar? Provavelmente não, mas admita. Não é ruim ter um elfo forte do nosso lado. Ah, então você não acha que já tem um elfo forte do seu lado? Não, eu quis dizer um outro elfo forte. Eu duvido seriamente que esse Simô seja metade do que vocês dizem. Ai, quando conhecê-lo vão ser melhores amigos, tenho certeza. Eu duvido muito disso também. Por favor, diz que você tem o oráculo. E se tiver a palavra Simô nele,
Eu vou embora. Não se preocupe. Ele diz, antes de em uma grande aventura embarcar, aprenda todos os segredos do lar. Grande aventura? A gente sabe o que é. Não dá pra ser nada maior do que achar a coroa do Ono, o rei dos unicórnios. É, mas o que são os segredos do lar, Mo? Pessoal... Não diga sim, Mo. Tô falando sério. Não, olha... Um unicórnio? Vindo para a cratera dos elfos? Os unicórnios não fazem isso. Tem alguma coisa errada. É a Lyria! Ai, não! Oh, tchau! Lyria, o que foi? Eu sabia! O Onchau sumiu! O que houve? Ela disse que ele estava perguntando sobre o pai, o Ono. Ah, e a Lyria não queria contar tudo pra ele. Ela não achou que ele estivesse preparado. Eles discutiram. E aí, ele fugiu. Tudo bem, Lyria. Você fez bem de ter vindo falar com a gente. Ele não pode ter ido longe. Vamos! A gente vai achá-lo. Eu prometo. Não, não, não. Cheira de novo, mas não espirra dessa vez. Faça o que eu mando. Os elfos devem sentir medo de você. Quem tem medo de um dragão com sinusite e alergia a vegetais? Isso é uma fruta. Não é um vegetal. Que seja. Você não deveria estar em algum lugar fazendo maldade. É, e você? Você sabe quantos dias a gente tem até a próxima lua cheia? Claro, eu sei exatamente quantos dias são. Eu tenho um relógio lunar para me dizer isso. Eu não preciso saber. Não espirra, Garga. Segura. Segura. Bom. Tuquito, é melhor ser muito importante. Unicórnio alado? Viu ele? Sozinho? Sozinho na Floresta Negra? Como você consegue entender isso? Ele tá só balançando os braços. Finalmente, oportunidade. Eu não tô vendo ele. Eu esperava que ele já tivesse voltado. Esco, espera aí. Quando foi a última vez que viu o Onchau? Eu juro. Eu sei que vocês brigam às vezes, mas não quer que ele se machuque. Você quer? Unicórnios feitos de varas e folhas? Ele disse isso? Não. Não é tão louco quanto parece. Os unicórnios da Floresta Negra conheceram seu pai. Ele provavelmente quer falar com ele sobre isso. Ou ele pode perguntar ao Simô. Antes de em uma grande aventura embarcar, ele tá procurando pela coroa do Ono. Sozinho? Obrigada, Esco. Oh.
Não se preocupe. Ele vai ficar bem. Eu odeio esse lugar. Não é uma floresta, é destruição com árvores nela. Bom, se já farejou, o que está esperando? Tá com medinho, é? Vai mais devagar. Que isso? Vamos ver ele lá de cima. Vamos nos separar e procurar em mais lugares. Ou podemos mandar uma borboleta da amizade pro Simô. Aposto que ele ia achar o Wong Chao rapidinho. Você de novo com esse Simô, né? Bom, não é melhor chamarmos ele? Ele sabe seguir as coisas melhor que ninguém. Não melhor do que eu. Vem comigo. Vamos achar o Wong Chao. Vamos lá. Ele foi... Por ali... Por ali... Por aqui... Anda logo, Brutamontes. Fareje rápido. Calma, calma, para, para. Olha ele ali. E nenhum elfo à vista. Extraordinário. Chegue mais perto, quietinho. Para, Yuko. Vamos começar o show! Olha você aí, a atração principal. Ele foi, por ali. Definitivamente. Mo, fala a verdade. Você tá perdido? Não. Não muito. Eu sei mais ou menos a área onde ele talvez possa estar. Ai, não. Wong Chao! Olha, ali. Hã? Ah, a borboleta do Simô. Ele deve ter achado um tchau. Vamos lá. Ah, ótimo. Tudo bem. Garga! Bichos! Eu não vou te machucar. Só dá uma cheiradinha nisso aqui. Ele cheira a obediência. Deliciosa. Saborosa obediência. Isso foi realmente impressionante. Eu posso ter um lugar pra você no meu show. Opa! Ele está ali. Mais elfo?
garfos! Ongchao, pra trás! Para! Segura esse ar! Cuti, cuti, cuti! Para! Me deixa sair daqui! Sai do meu caminho! Sai! Sai! Você está bem? Não corre assim de mim nunca mais, tá? Os unicórnios falaram algo pra você? O que eles falaram? Aí está você! Aí está você! Oi, Yuko. Que bom que eu te achei. Simor, esse é o Mo. Príncipe de Centopia. Eu sou Simor. Príncipe... Príncipe da Floresta Negra. Obrigado pela ajuda hoje. As coisas poderiam ter ido bem mal se não fosse por você. Você devia voltar com a gente. Visitar a Cratera dos Elfos. O lugar onde tantas pessoas moram? Além disso, vocês já têm um príncipe por lá. Esse cara até que é legal. E aí, o que os unicórnios da floresta falaram? Eles falaram muitas coisas sobre o pai dele, mas não sabem nada do que aconteceu com ele. Só um unicórnio sabe da história. Os segredos do lar. Exatamente. Jura? Ela disse que pede desculpas por não ter contado tudo pro Ongchao antes. E que ela vai contar a história toda agora. E a gente pode escutar também. A Líria e o Ono estavam apaixonados. O Ono usava os quatro anéis como uma coroa. E não havia nada mais bonito. Deu cada um dos anéis para os unicórnios de pedra, de estrela e de cristal, para esconder e proteger. A Panteia nunca deve encontrá-los. Nunca mais viu o Ono. Ela disse que ele parece o Ono. Eu acho que se a gente quer achar esses quatro anéis, a gente precisa achar os unicórnios. Vamos achá-los. Eu prometo. Já está na minha hora de ir. Não vão mais se aventurar por aí sem mim, tá bem? Tchau, Mia! Tchau, Mia! A gente se vê! Safia!
do quê? Você nunca amou nada?